Muito bem, parece que agora é a Vero e a gente está junto. Nosso encontro será diário, todos os finais de dia estaremos aqui para falar com você e trazer para você a notícia nua e crua como deve ser. Para isso, os meus dois repórteres já estão na rua, a dupla Lima, Cláudio Lima e Luiz Lima. Pois é, na verdade, dois laranjas, né? Mas que eu vou trazer e vão trazer para vocês também as notícias que vocês precisam saber. Por exemplo, o Luiz Lima teve um trabalho excepcional. Ele foi em busca da querida Vera Guimarães e esta mulher é uma mulher iluminada. Ela trabalha em função de levar para as pessoas, principalmente do subúrbio ferroviário de Salvador, bem-estar através de ações. Só em um dia, 250 famílias foram beneficiadas. Gente, a gente tem que aplaudir. A gente tem que aplaudir pessoas como esta. Mas a notícia completa, a matéria completa, quem traz pra gente é o Luiz Lima, o meu monstro do mar. Vem, Luiz. Fala, Marzo Silva, tudo bem? Estou aqui com Vera Lúcia Guimarães, do Lar Pérolas de Cristo, que tem feito várias ações positivas aqui no subúrbio. Eu vou deixar ela falar um pouquinho sobre tudo isso, tá bom? Boa tarde a todos, né? Agradeço muito aqui a meu amigo por estar aqui valorizando as ações do Pérola de Cristo. Ontem nós tivemos uma parceria com a Liga do Bem e o movimento União BR e pudemos ajudar 250 famílias com a doação de botijões de gás. Então, nesse momento, eu agradeço imensamente a essa parceria tão necessária para que a gente consiga ajudar as famílias vulneráveis do subúrbio. E esse amigão aqui, né, que sempre está com a gente, cobrindo todos os eventos e ajuda, né, a divulgar as ações do Pérola de Cristo. Mais uma vez, meu muito obrigado, em nome das 250 famílias que foram assistidas com a troca do botijão de gás, a Liga do Bem e o Movimento União BR. Brigadão! Dona Vera Lúcia Guimarães, o subúrbio é que agradece em ter a senhora trabalhando em prol de tudo que é de bom aqui no subúrbio, dando visibilidade, valorizando a vida, valorizando as famílias, tá bom? Desde já eu que agradeço a senhora, sou muito grato à senhora em estar fazendo todo esse tipo de trabalho positivo pelo subúrbio, tá bom, Dona Vera? Brigadão! Aqui é o programa Os Caras, está gravando tudo. Fica com você no estúdio, Marzo Silva. Pois é. Dizer o quê? Essas pessoas são pessoas iluminadas. Porque tem gente por aí que só faz boa ação final de ano. Tem gente por aí que só faz boa ação em época de eleição, de política, não é? Cidadão que quer ser candidato a vereador vai distribuir pãozinho, sopa e etc. durante a campanha, mas outras pessoas não, como a Vera, é o dia a dia dessa mulher. O Luiz Lima me contou a história desta mulher, ela trabalha em função disso. Então, parabéns, Vera, parabéns a você e para todas as demais pessoas que também participam desse belíssimo projeto, parabéns. Pois é, mas de um lado, lá no subúrbio, a Vera está trabalhando certo. Lá na região de Cajazeiras, né? Na cidade de Cajazeiras, o nosso querido Cláudio Lima, né? O Futucador, trouxe para mim também uma ação muito bem executada de um cidadão. Este cidadão, não me recordo o nome, mas o Cláudio vai trazer esse nome para a gente, ele trabalha pegando no lixo, produtos que as pessoas descartam, e transforma este lixo em coisas belas e presenteia a população da região onde ele mora. Pois é. Cláudio Lima, Futucador, me conte essa história. Olha, Mazo, dando um rolê aqui na Cajazeiras 8, eu encontrei uma figura aqui genial, seu Antônio Jorge. Antônio Jorge, que ele é artista plástico e também ele é professor de música, né, seu Antônio? Isso, exato. Ensino violão, já fiz oficina de música em várias escolas do estado e do município. Seu Antônio, quando foi que o senhor começou a presentear a sua comunidade com esse maravilhoso trabalho? Na verdade,
Eu já fazia esse trabalho junto com o pessoal da comunidade aqui, né? Tinha um senhor que ele fazia também os arranjos na rua, né? Agora eu fiz junto com ele uma árvore e depois nós fizemos também um enfeite para carnaval, para São João, entendeu? E agora essa parte assim do presépio foi eu que dei a iniciativa. Já tem uns 6, 7 anos que eu já faço esse trabalho só com material reciclável. Seu Antônio, você trabalha só com materiais recicláveis? É, porque na verdade o que eu quero mostrar pra você é que nem tudo que a gente joga fora é lixo, né? A gente pode reaproveitar, reutilizar, né? Dar um novo uso antes de fazer aquele acúmulo, né? Nos aterros sanitários, né? Aí depois disso aí, quando eu não for usar mais, eu posso até vendê-lo. Como é a ação do senhor com a comunidade em relação a o senhor conseguir esses materiais recicláveis? O pessoal aí colabora bastante. O pessoal vai guardando aí as tampinhas, os garrafas, né? Algumas pessoas doam pisca, entendeu? Algumas pessoas ajudam com fio, né? Aí nós vamos unindo força aí, conseguimos fazer esse trabalho aí que só tem a ganhar o povo, né? É isso aí, Mazo. Esse é o Antônio Jorge, artista plástico e também professor de música, e colabora com a comunidade com esse trabalho maravilhoso, fazendo esse presépio para presentear a sua comunidade. Então, seja mais um Antônio Jorge, faça o que é de bom para a sua comunidade. Mas eu vou embora e ao chegar à noite, vocês vão ver o presépio de seu Antônio Jorge. Vocês estão vendo aí? O que leva uma pessoa, prestem bem atenção, o que leva uma pessoa que tem condição financeira, né, de ajudar, simplesmente virar as costas para a população, às vezes até de onde mora? E o que motiva uma outra pessoa que aparentemente não tem muito, mas tem um bom espírito, e aí vai no lixo catar coisas, né, e transformar essa coisa em um presente para pessoas que ele nem conhece? Antônio Jorge, o nome dele é esse aí, né, Claudinho? Acho que é isso, Antônio Jorge. Parabéns a você também. E não é da boca para fora não, viu? Porque nós que somos da favela, nós sabemos o que significa isso aí. Talvez o Antônio passe até dificuldade, não sei, o Claudinho não me contou isso. Talvez ele passe até dificuldade, mas se preocupa em fazer com que outras pessoas tenham pelo menos a alegria de vivenciar o espírito natalino com coisas que ele pega no lixo. Parabéns, Antônio Jorge. Você está aqui com os caras e os caras vão te aplaudir, como também toda a população de Cajazeiras e adjacências e agora o mundo inteiro, através do nosso programa Os Caras, tá bom? Muito bem. E vida que segue, porque do outro lado, olha como esses caras são, rapaz, esses caras, eu arrumei uma dupla de repórter que eu vou te contar. Os Limas, os caras são demais, velho, os caras ficam me ocupando o dia inteiro. O Luiz Lima, que comanda aquela região do subúrbio ferroviário, o cara é de Tubarão, por isso que eu digo que ele é o meu monstro do mar, porque é um monstro da reportagem também. Esse cara é um monstro da reportagem, né? E agora faz parte do nosso grupo aqui. Pois é, o Luiz entrevistou, o verão chegou e com o verão chegando não é só praia, não é só biquíni, não é nada disso não. Tem pessoas que sofrem com o verão também. E eu estou me referindo aos barraqueiros de praia. Porque o verão chegou, obviamente as praias vão encher, mas também estão acontecendo chuvas nesse período. Essas são as chamadas chuvas de verão. E o nosso querido Luiz Lima conversou com um barraqueiro que falou para a gente sobre essas dificuldades. Vamos saber. Fala, Mazo Silva. O programa é Os Caras. Estou aqui na praia de Tubarão para saber qual a expectativa dos comerciantes locais aqui da beira da praia quanto ao início do verão. Hoje já estamos no terceiro dia de verão. Fomos surpreendidos por uma chuva de 10 minutos, mas que alguns pontos da cidade ficaram alagados. E aí eu vim aqui ouvir um comerciante aqui local. E aí, meu amigo? Tudo bem, meu querido, graças a Deus. Como é seu nome? Thiago. Thiago, prazer, Thiago. Prazer, imenso. A questão desse verão, ontem foi legal, hoje ninguém ia prever essa chuva. E o que está acontecendo ano retrasado está se refletindo agora também, velho. Porque choveu mesmo na época chovendo. Então a gente vem com aquela expectativa de um crescimento do movimento de
da gente se vender bastante, aqui na economia crescer. Mas o que estou vendo, tá ficando chato pra caramba. Mas se é como Deus quiser, quem é a gente pra fazer isso aí? A gente tenta até emblemar algumas promoções para atrair mais o cliente, mas nem isso tá fazendo a diferença. Mas tipo assim, vamos ver o que dá pra vir aí, bola pra frente, né? O verão é hoje é o terceiro dia de verão. Terceiro dia de verão, é só o começo disso. Então, perspectiva de positividade. Eu creio que seja. Vou mentir, porque, velho, a gente tem que ganhar esse dinheiro. Não foi em Deus. Acredite. Eu mesmo, que tem muita gente que depende daqui mesmo. Isso. Muita gente paga aluguel caro, você tá entendendo? E todos os dias, faça chuva, faça sol, a gente tem que abrir. Positivo. A gente tem que abrir. E aí vai. A gente tá botando alguns. Tentando mudar as coisas, botando partido, botando som ao vivo, para atrair isso. Algumas pessoas vêm, outras não. Enche, um dia assim, outro não, mas a gente tá levando, velho. E ali eu pude observar que tem vários comércios. Como é o nome dessa estrutura aí? Empório, alguma coisa assim? É empório. É tipo condomínio. Sim. Tem o nome do condomínio e tem os apartamentos, né? Que você vê, os moradores. Cada um aqui tem um nome diferente, cada um paga um aluguel diferente. Para você dar uma olhada, tá vazio hoje. Sim, sim. Não tá naquele clima, só uns pingados mesmo. Sim, mas eu pude observar que mesmo depois da chuva ainda tem clientes, né? Mesmo que com quantidade tem, reduzida, mas ainda tem alguns clientes, né? Mas cedo tinha, a chuva expulsou, a galera meteu o pé. É que ninguém esperava que hoje fosse chover, porque foi um dia tão quente de manhã. De manhã, né? Abafado, lento mesmo. Mas tava previsto essa chuva, mas tava previsto pra amanhã. Foi, eu soube na previsão do tempo pra amanhã. Mas ninguém vai adivinhar, né, também, né, filho? As coisas de Deus. Correto. E aí a gente tá seguindo. Vamos ver aí, né? Eu te agradeço, Thiago, né? Eu agradeço a vocês pelo espaço, pela atenção, beleza? E que venha aqui, gente, pra Tubarão aqui, ó. Venha prestigiar mais aqui o subúrbio aqui, beleza do subúrbio. É a coisa ideal pra vocês passar o final de semana, tirar um lazer com a... Pois é. Tá vendo aí? Verão chegou. Então, enquanto muita gente está se preocupando em colocar fiozinho dental, né? Os carinhas estão querendo ficar pocadinho, né? Assim, quem gosta disso é Cláudio Lima. Cláudio Lima que fica o tempo todo, né, pegando peso, porque ele é o nosso galã, ele diz que quer arrebentar neste verão. Mas o Luiz foi atrás dos problemas que vão acontecer durante o verão. Então, vamos ter atenção para estas questões envolvendo a galera que defende o seu na praia. Vamos dar condição de trabalho para esse pessoal, porque as barracas foram retiradas, não é? E a gente esperou que viesse coisa melhor, até hoje nada. Até hoje nada. Eu lembro que eu fiz, inclusive, matéria quando essas barracas foram retiradas da região da Orla ali, mas da cidade bacana. Lá no subúrbio, né, que vira as costas, a gente sabe disso. Mas agora não, porque os caras estão na área e tudo que chegar ao nosso conhecimento, para isso eu tenho um repórter futucador, Cláudio Lima, e tenho... O monstro do bar, que é o meu querido Luiz Lima, que é daí da região de Tubarão. Galera, vamos abraçar o cara aí, viu? O cara é verdadeiro. Pois é. Mas, tô falando da cidade baixa, tá vendo? Do subúrbio ferroviário. Não é que o outro, não é? O futucador, foi parar na 29 de março? Ele foi parar na 29 de março empurrando aqueles blocos de cimento que a prefeitura colocou nos retornos. Eu não entendi muito bem essa história, não. O Claudinho me disse que os retornos foram interditados porque os vândalos estão atentando naquela região. Mas aí não é um caso de polícia? Aí não é um caso de polícia? Eu não sei. Mas a solução, pelo menos apresentada ao Claudio, foi de interditarem os retornos. Claudinho, me conta essa história aí, meu irmão. Muito boa tarde, Mazo. A população chama, os caras vêm. Mazo, eu tô aqui na Avenida 29 de Março para falar da novela mexicana que não acaba. De um lado, os condutores de veículos que tem que ir lá no início da paralela e voltar para ir para Cajazeiras. Do outro, os pedestres que andam nessa localidade, faz uso para ir para o seu trabalho e também e fazer as suas atividades físicas. Meu amigo, boa tarde. Boa. O senhor mora nessa localidade? Moro sim, moro aqui na região de Março, aqui é sempre isso aí. É sempre esse transtorno. Os carros
não pare de fazer essa travessia para outra via. Não para, não. E assim, a gente tem um troço quebrado aqui. Fica bem difícil para a gente atravessar a pista. E aí só atravessa quando o carro está bem distante. Aí a gente dá uma correria para dar tempo de a gente atravessar a pista. Fora isso aí, os carros não querem saber de nada, não. Quando você atravessa essa pista, do outro lado, tem que ter muita atenção. É, atenção para dois pistas. Tanto o carro indo, o carro voltando, tem que ter atenção. Senão, se você observar um e o outro não, vai acabar sendo sofrer um acidente. É isso aí, Mazo. O transtorno das pessoas que transitam aqui nessa localidade da 20... Como é que é, rapaz? Como é que é? Quem vai resolver essa situação? Porque se você vem da paralela, faz o retorno no viaduto que liga ali a Orlando Gomes ou a 29 de março. E ali tem outra história também que eu não entendo. Por que que Orlando Gomes é 70 km por hora, a velocidade máxima permitida, e por que a 29 de março é 60? Alguém tem que me explicar essa história também. Mas enfim, quando você desce o viaduto, cadê o retorno? Então, se eu precisar retornar para a paralela, eu tenho que ir até a regional? Ah, não. Não, não preciso ir até a regional. Porque tem um retorno funcionando em frente a um posto de combustível. Essa informação foi passada por mim pelo futucador. O Cláudio Lima foi lá constatar isso. O único retorno funcionando, se você entra na 29 de março vindo da paralela, é um retorno que fica justamente em frente a um posto de combustível da 29 de março. Então, qual é a explicação para isso, gente? E pelo visto, já tem muito tempo esses retornos lá interditados, viu? Pois é, fiquem de olho porque os caras agora estão na área. E se os caras estão na área, meu irmão, cuide-se! Porque se a verdade e se a notícia acontece, ela vira verdade, porque o futucador e o monstro do mar estarão na área para trazer para você aqui, todo final de tarde, nesse nosso encontro, a verdade nua e crua. Forte abraço e até o nosso próximo encontro.